Oi, gente, mais uma vez aqui mostrando para vocês. Essa é uma decoração em casa, festa intimista do tema Rei Leão Baby. Estou mostrando para vocês aqui o vídeo já gravado, gente, porque esses vídeos já estavam guardados e eu resolvi abrir meu canal agora, há pouco tempo. Então, não deixei de postar para vocês, porque serve como dica e inspiração, né? Beijo, fica com Deus, curte, fica com a gente, nos acompanha. Tchau, tchau.